Oi pessoas, tudo bem com vocês? Bom, o vídeo de hoje é fazendo uma capa sem falar a palavra. Eu vou ter 2 chances, tá? Então, é isso. Bom, antes de tudo, meus amores, eu quero muito agradecer pelos 517. Muitíssimo obrigada. Os créditos desse vídeo vão para todos que já fizeram. Bom, eu vou fazer a capa junto com vocês sem falar a palavra, né, gente? Então, é isso. Espero que eu não consiga reproduzir essa palavra, pois sempre falo nos meus vídeos, mas enfim, bora lá. Bom, vou fazer aqui, eu vou aqui em 3 pontinhos, meus amores. Aí eu venho aqui, tamanho da imagem. Aí eu venho em personalizado e venho em capa do YouTube e pego a garota. Peguei a Juju Franco, agora, meus amores, eu venho aqui na terceira opção e venho em sombra, habilito e deixo no -1, tá, pessoas? Bom, agora eu venho na quarta opção, deixo em cor sólida e venho no mais, nesse lapisinho aqui, clico na garota, na Juju Franco e habilito pela roupa dela, tá, pessoas? Pessoas ignorem, tá, meus amores, se eu estiver falando e tudo mais, desculpa mesmo, desculpa mesmo. Ok, agora, meus amores, eu vou exportar a imagem. Depois disso, eu vou entrar lá no meu fonto. Permitir. Agora eu vou pegar a garota, que eu fiz a base de lá. Peguei, meus amores, agora eu venho no lápis. Com muito medo de falar a palavra, né? Mas, enfim, enfrentar um medo é preciso, né, gente? Acabei de falar, só tenho uma vida, que legal, mas ok, né? Bom, coloca aqui os emojis 13. Eu pego uns emojis aqui, né? E tururu, não sei qual, mas ok. Bom, peguei 9 combinações, tá, de pessoas por colocar aqui. Então, eu vou diminuir. Diminuir por 31, tá? E pessoas, eu vou colocar o shadow aqui. 51 e colocar os mesmos emojis, pois não copiei, né? Então, vou copiar e aqui, colocar aqui, ok, né? Pessoas, eu não lembro, acho que foi em 31, será, gente? Eu não sei, meu Deus. Ok, pessoas, eu vou deixar aqui no 51. Ia falando a palavra, mas consegui, né? Ok, gente, pessoas, eu não sei se eu tô conseguindo, mas ok. Bom, tá ficando legal. A capa tá ficando bonita, principalmente com a Juju Franco. Eu amo a Juju Franco. Se eu pudesse, o canal ia ser só da ídola, que ela é minha ídola, tá, pessoas? Então, é isso. Pessoas, eu tô com medo. Se eu tivesse falado, eu tô pensando assim, de eu ter falado e tô continuando sem falar a palavra, né? Se eu já tinha falado, eu não sei se eu falei, mas ok, né? Bom, deixa em 51, aí em Blacklister, aí eu botar aqui o título, tá, amores? Tô fazendo uma capa sem Vendone. Opa, eu sempre esqueço de deixar espaço, vem styling. Clear color, aqui branco. Pegar uma corzinha, mexer aqui mais ou menos. Deixar 244, tá, pessoas? 244. E venho colocar o gradiente pro lado. Shadow, que 100. Aqui 20. Stroke -2 e o espaço -3. E o tamanho, meus amores, é 40. Eu deixo no 40. Bom, tentei fazer uma capa sem falar a palavra. A palavra. Aqui eu deixo o color todo branco para as letrinhas estar em cima um do outro. Assim. Shadow aqui 100. Aqui 20. Stroke. E espaço -3. Gente,
Ai, gente, perdi, infelizmente, mas vou continuar com o vídeo aqui junto com vocês. Sem falar a palavra. Agora que eu perdi, posso falar, né, gente? Palavra. Botar aspa. Gente. Eu vou botar conseguir. Consegui. Não, né? Consegui não, gente. Mas ok. Bom, vou fazer aqui junto com vocês. Já volto. Bom, aí eu venho style. Aqui cria color todo branco, tá? Eu sempre deixo todo branco. O Apple aqui, shadow, aqui eu deixo no 100. 100, aqui eu deixo no 20. O stroke menos 2 e o espaço menos 3. Assim, ó. Eu sempre coloco alguma coisa, tá, gente? Agora eu posso falar a palavra, pois eu perdi. Pra preencher. Aí eu venho e coloco assim, o nome. Coloco venham, neném. Aí eu pego e coloco essa linda fonte aqui, ó. Cadê, meus amores? Eu não sei como é o nome. Não sei pronunciar, mas ok, né? Aí eu boto venham, neném. Aí eu venho Doni, Styler, Shadow 51 e 51. O stroke menos 1. Sempre eu deixo num que combina, né? Mas ok. Aqui eu deixo no 39, sempre tô deixando 39, assim, e boto assim, capa, boto o meu nome, Stefania Reikutelane. Ok, gente, sempre eu falo a palavra, gente, porque eu sou muito acostumada, E sempre eu fico, tipo, gente, falando a palavra porque eu sou muito viciada nessa palavra. Sempre falando essa palavra, sempre. Então, tipo, não será possível pra mim, né, meus amores? Porque, simplesmente, porque se eu fosse viciada em falar o nome Amores, seria mais fácil. Pronto, meus amores, coloquei o The Janet. Shadow 51, stroke menos 2, espaço menos 3. Pronto, agora é só salvar e pronto! Bom, meus amores, a capa ficou assim, muito linda mesmo. Então, meus amores, foi isso. Um super beijo. Tchau!